Deus deu a sua palavra e grande é o exército dos que anunciam boas novas. É muito bom ter a sua companhia e audiência em mais um Boas Novas no ar. Hoje a gente tem um programa muito especial, acho que pela primeira vez eu entrevisto. Você conhece o José Antônio Viana de Holanda? Ele é o nosso convidado de hoje. Você conhece ele sim, só não está lembrando do nome, não está conectando o nome à pessoa. Eu vou falar daqui a pouco o nome que você conhece dele, mas antes deixa eu ir para a central de semeadores com o pastor Ronaldo. Tudo bem, Ronaldo? Bem, André. Como é que você está, meu amigão? Falando em nome, o meu xará, Ronaldo José dos Santos, se tornou semeador. Sabe de onde, André? De onde? De Padre Bernardo, Goiás. Legal, hein? Coisa interior boa, de Goiás. Né? Maravilha. Centro-oeste aí do nosso querido Brasil, conectado com a Boas Novas e semeando. E olha como é que ele fez, André? Super fácil. Ronaldo Santos, José dos Santos, ele entrou no site da Boas Novas e foi ali, procurou, né, a parte ali do semeador e semeou já direto ali pelo PagSeguro. Olha que coisa boa, né? Semeou ali pelo tablet, não sei, o computador, o celular. E a oferta dele já veio direto para Boas Novas com segurança, tranquilidade ali e comodidade, perfeito, né? Fez em casa mesmo ali. A maneira mais simples e melhor maneira de fazer uma contribuição pela internet, né, hoje coisa boa, não é isso? Verdade. Então, pessoal, que está em casa aí, entra agora no site da Boas Novas, boasnovas.tv/semear, tá certo? Assiste a Boas Novas ao vivo e ainda semeia enquanto você vai sendo missionário abençoado e abençoando muitas outras vidas. Quem não quiser entrar no site aí da internet, manda um zap pra gente, manda um e-mail, liga agora para a central de semeadores e a gente informa você, várias formas aí de você poder ofertar, além das contas bancárias que vão passando ao longo do programa no seu vídeo também, tá certo? Vem semear! Vem semear, pastor Ronaldo, é muito bom. E eu sempre gosto de falar com os semeadores. Toda vez que eles veem a logo, a imagem da Boas Novas, em qualquer situação, é como se eles estivessem lá, como se eles estivessem participando e produzindo. E eu quero que eles tenham também esse sentimento, essa sensação de participação missionária no novo projeto infantil da Rede Boas Novas. Nós vamos ensinar, gente, crianças de todo o Brasil a cantar os hinos da harpa cristã, que são tesouros eternos. A Boas Novas produziu o Missão Harpa, um filme de animação com 10 músicas da harpa cristã, contando a história de cada uma. Olha, um projeto maravilhoso que a gente vai lançar em pouco tempo em todas as livrarias cristãs e plataformas digitais. Veja comigo o trailer. Meu Deus, ela mesma. E o encontro dela nos deu a certeza do que estávamos buscando. Uma prova da nossa fé. Nossa, vovô, eu adoro ouvir essas histórias. Só me faz querer começar logo nossa missão e completar esse quebra-cabeça inteiro. Ei, Theo, você tá preparado mesmo? Eu nasci preparado. Então aí vamos nós. Uou! Meu Deus! Já estamos viajando pelo tempo. Nesse grande dia, vamos poder resgatar uma parte importante daquilo que o mundo perdeu. A essência do primeiro amor. Eu senti, Vini. Eu senti de verdade. Eu senti o Senhor limpando meu coração. Assim como nós agora, nesse tempo difícil, temos a mesma missão que os primeiros cristãos tinham. Entregar apenas o que nos foi dado. O amor de Deus, as boas novas do Evangelho e manter acesa a chama para as próximas gerações. Uhul! Fazer de novo, please! Então, esse é o Missão Harpa, feito por você, que é semeador, parceiro e mantenedor aqui da Rede Boas Novas. Parabéns, nós vamos alcançar as crianças do Brasil, ensiná-las essas músicas maravilhosas. Eu vou para um rápido intervalo e na volta vou falar com o nosso convidado de hoje. Já descobriu quem é pelo nome que eu falei no início? A gente volta já, não sai daí.
E aí, você já descobriu? Eu estou recebendo aqui um grande prazer e honra receber o José Antônio Viana de Holanda. Sabe como você conhece ele? É o J.A. Tá aqui comigo. Amigão, agora. Até você já. André, eu prefiro o J.A. mesmo. É isso aí, por favor. Foi você. Como é que foi para fazer esse. É o nome artístico que virou a tua identidade, né, Jota? Sim. Mas foi você, veio de você ou é apelido mesmo, assim, de criança? Pastor, nem minha mãe me chama assim. Não sei por que ela colocou esse nome, pastor. Mas J.A. foi uma ideia genial de uma pessoa, foi uma cantora, na verdade. É mesmo? Uma amiga nossa, que ela deu essa ideia e nós aderimos para J.A., J de José e A de Antônio. Não, fantástico, ficou legal mesmo. E ficou em escrito, né, com dois T's, e depois nós adaptamos melhor isso, mais graças a Deus. E virou J depois, né? J ou A. Você é de Guajá, você é de Rondônia? Rondônia. Eu conheço, eu já fui em Guajará, eu sou amazonense, então a gente tá na mesma região. Eu não sabia que você tinha nascido em Guajará-Mirim, interior de Rondônia. Interior e divisa com a Bolívia. Uau! Muito longe, A espanhol um pouquinho. Um pouquinho. Cantas também em espanhol? Sim, um pouquinho. Sério, canta espanhol mesmo? Sim, eu canto. O quê? Tem uma música que é muito conhecida, que é levantou mis manos, aunque no tenga fuerzas. Levantou mis manos, aunque tenga mil problemas. Tem essa. Pessoal, poxa, não vai ter violão, Jota? Eu falei aqui, violão estraga aqui. A gente faz um dueto depois aqui, ele canta e estraga também tudo aqui no final. Mas tu morou muito tempo lá em Guajará? Não, eu fui para o estado de São Paulo muito cedo. Cedo, então. Eu fui para São Paulo, eu tinha 6 anos de idade, então, eu fui para lá. Então, eu não passei muito tempo em Rondônia, mas meus familiares são todos de Rondônia. Gosta de um peixinho? Nossa, um Deus, demais. Agora, Jota, a gente tem algumas até fotos aí, a gente pode mostrar enquanto a gente conversa, porque eu quero falar um pouco até de início de carreira, que é uma coisa que eu me pergunto muito. Você iniciou, e tá aí algumas fotos do Jota passando na tela, em grandes eventos, ó, shows lotados. Tu lembra o maior público que tu já cantou até hoje? Tu lembra, assim? Eu creio que foi uma cruzada que eram 300 mil pessoas por aí. E tu tinha isso quando? Eu tinha 13 anos. Vamos lá. 13 anos. Sim. Começou com 12 anos, assim, carreira profissional. Com 13 anos, você está na frente de 300 mil pessoas cantando, com responsabilidade de contratos, de eventos, de shows, de gravadora, de viagem, de divulgação, né? Participação de programa. Isso para um garoto de 12 e 13 anos. Com 13 anos, eu assistia Tartaruga Ninja, Doug, e eu falava, nem Rock Band tinha, jogava Mario 3, o 4, Mario. Nintendo 64 não tinha sido inventado ainda. As minhas responsabilidades era tirar nota boa no colégio. A tua era cantar na frente de pessoas e ter uma agenda e contratos. É complicado? Tem um tempo que às vezes embaralha, assim, abertamente mesmo. Sim. É difícil para uma criança, um pré-adolescente de 12, 13 anos, cumprir uma agenda tão profissional? Eu digo que pela inocência da criança, ela está ali curtindo o momento, né? Entendi. Agora, o problema é como as pessoas lidam com isso. Por exemplo, as pessoas que estão ao redor, produtores, contratantes de eventos. Então, como as pessoas vão lidar com isso? Esse é o problema, porque a criança está lá se divertindo. Eu, por exemplo, eu me diverti a maior parte. Graças a Deus que os não meus era pais trabalho, então. Não era um trabalho. Que legal, vou cantar na frente, trazer, vou lá e... Show. E eu tive uma alegria muito grande, porque eu sempre ouvia cantoras desde criança, então eu tive a oportunidade nessa idade de conhecer essas cantoras. Então, para mim, era uma grande alegria. Tu cantava em casa, daqui a pouco tu tá cantando ao lado delas. Isso. E às vezes ela, poxa, tira uma foto, me dá um CD. Exatamente. Isso é muito maluco. Para uma criança, isso é muito maluco. Pois é. O que, que tu ouvia? O que, que tu gostava de cantar? Criança? Olha, eu ouvia antes muito... de carreira mesmo, assim. Aham. Eu sou bem eclético, mas desde criança eu ouvia muito black music e ouvia também cantoras pentecostais. Cassiane, Lauriette, todas essas cantoras aí. Muita música internacional também. Muita música internacional. Gosta por causa do black music. Que tu faz um negocinho, tem como? Alguma coisa assim de black music internacional? Ok, ok. Tem uma canção
Tem uma canção, eu não vou cantar aqui para não passar vergonha com o meu inglês com vocês, ok, gente? Tá bom? Mas assim, tem uma, eu vou falar uma cantora aqui que eu sou apaixonado, que o nome dela é Kim Burrell. Kim Burrell. Todos consideram ela como uma mãe do black music nos Estados Unidos, é. Tipo assim, gostou? Vai lá e ouça. Vai lá, isso. Cantar a voz até tem, o inglês que derruba. Tem o inglês que dá receira. E, amigão, pra família, até voltar um pouco. Você com 12 ou 13 anos, eu não sei se já tinha rede social, já tinha alguma tinha coisa Orkut. De internet, tinha Orkut. Tinha Orkut. Então a rede social ela traz um lado legal de disseminação, divulgação, aproximação com o público. Ao mesmo tempo, para uma criança às vezes, a galera detona, rede social todo mundo é machão, todo mundo fala porque pensa que está protegido. Te machucou muito também, essa inocência de certo modo também não te firmou como, ó, tem pessoas que vão falar mal de mim. Só que a inocência, você não tem esse tipo de entendimento. Já foi muito machucado também por causa da tua pouca idade. Pastor, eu acho que a pior parte é se expor. Porque não tem como não se expor. Então, as pessoas, elas não perdoam. Não tem jeito. Você teve um rim até de português ali, já era. Já vão comentar. Tá no lá. Carro, não tá com cinto. Isso é um absurdo! Já cobra muito isso. Exatamente. Então, acho que essa foi a pior parte, porque eu era uma criança, eu queria curtir, eu queria sair com os meus amigos, e eu tinha que postar isso para movimentar as redes, e isso faz parte do Ministério da Carreira. Claro, divulgação. Então, exatamente, a divulgação. Mas essa questão de se expor, de passar a sua vida para as pessoas começam a te exigir muito de você. E essa acho que foi a pior parte, a mais delicada, assim. Uma das músicas, pelo menos que me marcaram, e acho que marcou muito o público na voz, na interpretação do Jota, foi Agnus Dei, né? Na televisão, em todos os lugares, assim, impacto. Eu quero compartilhar um pouco de um vídeo dele cantando junto com o coral essa música maravilhosa. Às vezes eu me pergunto, de onde sai voz? Porque às vezes tu vê aqueles cantor black grandão, tu fala, não, o cara tem... Tem sentido, né? Tá. Aí eu olho, de onde sai? Sempre foi magrinho, né, cara? Sempre magrinho. Mesmo tentando engordar, não consegue não, dá, né, Jota? Não dá, não dá. Porque não dá. A tua vida é meio maluca. Tu não tem muito hábito de café da manhã, almoço, jantar. Tu já se... Às vezes se percebe, caramba, eu tô... Jantando na hora do café da manhã, sim, acontece isso às vezes trocado. Contigo? Eu já tentei fazer academia, mas não dá, pastor. Não dá, não, não, não dá. E que, tipo, vamos fazer academia aqui, ó, às 3 da manhã, por quê? Porque quando tu sai de um evento de 300 mil pessoas, como é que dorme? Então, exatamente. Não tem a energia, a adrenalina é muito forte. Sim, é muito forte. Qual é o teu hábito de dia a dia? Tu acorda que horas? Tu dorme que horas? Tu se alimenta que horas? Não tem como controlar isso, porque normalmente, quando é um evento tipo, André, aberto... A gente tá gravando de manhã. São isso. O quê? 11 horas. Tipo, André, eu acabei de comer um Big Mac antes da gente ir na gravação. Ah, exatamente. Tem isso, assim? Tu acumou de manhã? Rola muito, ainda mais eu adoro Big Mac. E é magro ainda, gente. Eu vou te falar, porque é voz, ele bota tudo quando ele canta. E normalmente a gente, quando é um evento aberto, a gente canta 9, 10 horas da noite, então termina meia-noite, ainda vai atender o pessoal, aí até chegar no hotel, já era, já amanheceu. Entendeu? Então é normal, tu vai dormir 2, 3 da manhã todo dia, é uma normal, algo normal pra você hoje. É, normal, já me habituei a isso, já. Deixa um rápido intervalo. Na volta eu continuo falando com o Jota um pouco também sobre a carreira dele. E uma coisa que eu achei interessante, desde alguns clipes que eu vi ele cantando e aqui, a voz muda. Cantando, começando com 12 anos e hoje com 19, é o tempo onde muda a voz. Eu acho não só a voz, muda tudo. Tudo. Tira um pouco daquela inocência de novo. Hoje tu é um cara já que tem estrada bastante, já viajou o mundo inteiro cantando. Influências musicais, gosto musical. Como é que você consegue amadurecer tanto fisicamente como pessoa, mas também a sua música, que é algo muito difícil. Fazer a transição de um cantor que canta quando é criança
hoje adolescente e adulto, como é que ele vai amadurecendo junto com o público dele. Ele vai falar um pouco sobre esse desafio que ele tem. A gente volta já já. De volta, gente, com o José. A tua mãe, quando fica com raiva de ti, José Antônio. José Antônio. José Antônio. O JA tá de boa, mas quando é para José Antônio, minha mãe acaba. A gente tava até falando no último bloco, enfim, como ele começou muito cedo, 12 anos, na verdade, é criança mesmo, né? Nem pré-adolescente ainda. É, e você depois estava cantando nos mesmos palcos e se encontrando com pessoas que eram referência para você. Tem um deles, sim, que eu vou te falar aqui, para mim, então, é top aqui. Que é o Michael W. Smith, talvez um dos maiores nomes da música cristã no mundo. Com certeza. E tu teve encontro com ele, que tu tinha quantos anos? Eu tinha 13 anos. 13 anos, entendeu? Ele começou e já cantava, porque tu bombou na televisão cantando muito Agnus Dei, não foi? E aí, olha, eu imagino, e o tradutor dele foi nada mais, ninguém menos, ninguém mais do que o Leonardo Gonçalves. Então eu imagino o Leonardo falando, olha, Michael, esse é o menino que canta mais do que tu, a tua música. Olha só como foi o encontro. Eu quero uma cópia, eu vou comprar uma. Then I'm gonna let you buy one. Then I'm gonna let you buy one. Tu tem mais um, era 14, tu tem, eu nem perguntei isso, eu acho que a pergunta entra nisso. Tu tem mais um irmão mais novo? Tenho mais um irmão, tenho mais uma irmã também. Ah, um irmão e uma irmã são mais velhos. Tu é o caçula mesmo, cara. Eu sou o caçula, sou o paparicado. Mesmo, né? E esse vídeo que foi mostrado aí agora, ele tem uma história muito legal. Como eu disse, pra criança é muito aproveitador, né? Legal. Tá curtindo bastante. E eu tava saindo do estúdio, eu tinha acabado de terminar de gravar o meu primeiro CD, que o segundo CD é o melhor, o Essência. E aí eu tava saindo do estúdio e o pessoal da gravadora falou, Jota, eu vou fazer uma surpresa para você. E aí me colocaram dentro da van, cheguei num show. Que legal. Não sabia o que estava acontecendo. Quando cheguei no camarim, o Michael W. Cara, sensacional. Muito massa. A gente tava falando também, assim, esse aqui eu tô agora com o CD mais recente seu. Sim. O Recomeçar. Recomeçar. Que de fato aí, já o Jota, uma outra imagem tua, né? Um cara maduro, a voz muda muito, tu tinha agudos, atrapalha isso ou tu consegue ainda atingir o que tu atingia quando tu cantava com 12 anos? Como é isso? Como é amadurecer musicalmente e profissionalmente? É, a extensão é inevitável, não tem como ter a mesma extensão de quando eu era criança, mas assim, eu não tenho extensão para agudo, como eu era criança, mas tenho para baixo. Então, ganhei algumas coisas a mais, graças a Deus. Mas, graças a Deus, pastor, eu tive um acompanhamento muito bom de fonoaudiólogo. Legal, comigo. Bacana isso. É, desde criança. Legal. Porque isso. Senão eu teria perdido a minha voz. Porque, por tanta agenda, tantos eventos, então, poderia me prejudicar bastante isso. Como é que era isso? Qual era o máximo que tu cantou num dia, assim, quantos eventos? Olha, eu já cheguei a fazer uns 3, 4 eventos quatro por dia. Quatro eventos por dia? Não, isso. Sim. O pior é que não era um dia e depois tu descansava, era não, quatro num dia, no outro tem mais três, exatamente. Depois mais dois, mais um. Exatamente, exatamente. Aí nessa pegada aqui eu faço dois programas de TV, eu já tô rouco, não consigo mais, imagina ele cantando. Me fala qual é, vamos falar desse aqui. Vamos falar do Recomeçar. Aqui tem a Shirley cantando contigo, tem aqui o Matthews Bird também em português. Canta alguma coisa disso aqui, tem como a gente fazer a capela de alguma coisa aqui, claro. Só pra gente já antecipar pro pessoal. Vou cantar a canção, o título do CD então. Beleza, Recomeçar. Ao som da sua voz, milagres acontecem, muralhas vão
alma ao chão. Doenças esmorecem ao som da sua voz. A vida acontece, a tempestade acalma. Eu quero ser o som da sua voz. Não é CD não, é ao vivo, tá, gente? Ele não tá dublando isso aqui, não. Só pra você que se pergunta. Irmãozão, coisa maravilhosa. O teu público está amadurecendo contigo? Como é que faz isso? No Brasil, vou falar, a gente vê, eu não tenho dificuldade, eu lembro de Sandy Júnior, de coisas que tem, é muito difícil você passar dessa fase que você iniciou para onde você está hoje. Como é acompanhar o gosto musical, até o seu próprio, muda, influencia muito, e amadurecer junto com o teu público que sempre gostou de você? Olha, graças a Deus, eu gosto muito de ouvir música pop. Gosto muito de ouvir música pop. Que muda pop. Muito. Que né? muda Ela muito. Dois anos, a música pop é outro tipo de música. E é muito atual, sim. É verdade, verdade. Isso, e nesse CD, por exemplo, no CD Recomeçar, ele tem músicas pentecostal, mas também tem música pop. Então, eu gosto sempre de estar acompanhando o meu público. Isso é muito bom, porque o público, o mesmo público quando eu tinha 13 anos. Quando eu também tinha Legal. 13 anos, agora tem a mesma idade que eu. Então, ouve as mesmas coisas que eu e está acompanhando isso. Então, graças a Deus, o público acompanha bastante o trabalho aí. Eu imagino que uma das pentecostais é essa com a Shirley. Porque a Shirley é a rainha do pentecostal, se eu posso falar assim. Shirley, você está devendo aqui uma visita. Acho que ela veio aqui já, mas tem que vir de novo. Como é que é? Faz só uma palhinha dessa da reforma. Com certeza. Que eu vou sapatear aqui. Eu sou do Reteté, irmão. Vai lá. Nossa, essa aí tem pandeiro aí, não? Cadê o pandeiro? Poxa. Mas como é que é essa aqui? Enquanto eu estiver aqui, eu não vou mais permitir dividir o mesmo espaço com o pecado. O povo não percebe que Deus está irado. Lanço fora a hipocrisia, a idolatria. Rasgo as vestes e anuncio a reforma que primeiro em mim irá começar. O altar será reformado, só ele deve ser adorado. Jerusalém, Deus tem ciúmes de ti. A reforma, irmão. Imagina Michael Jackson cantando música pentecostal, essa pegada aqui. Cara, vocês... E assim, a gente, 2017, a gente comemora 500 anos da reforma, né? E eu acho que tem tudo a ver, a reforma protestante tem tudo a ver a pegada. Cara, sensacional isso aqui, amigão. Obrigado pela tua presença, Jota. Valeu mesmo. Tá? Pô, que agradeço. Você é fantástico, cara. Muito prazer mesmo te conhecer pessoalmente, trazer aqui. E que Deus continue abençoando esse novo projeto teu. Tá Obrigado. Bom, eu peço pro pessoal aí me acompanhar nas redes sociais e comprar o CD Recomeçar e que possa abençoar a sua vida grandemente. Beijão. Um abraço, amigão. Obrigado pela tua presença. Gostou? Obrigado pela sua audiência. Deus te abençoe. Até o próximo Boas Novas no Ar. Tchau, tchau.